Tem alguma coisa errada? Agora nossas defesas dependem dessas posições, irmãos. Defendam-nas, custe o que custar. Você quer voltar pra casa e retomar? É uma pena que absorver tiros de blaster não faça parte do treinamento Jedi. Parece que dessa vez eu me meti em uma encrenca, não é? Não há morte. Você está lutando pelo lado errado. Não há tempo para gentileza. Isso seria um. Setor perdido, estamos encurralados. Preparem-se para a última defesa, pessoal. Só vamos recuar até aqui. Mantenham a posição aqui e não deixem os droids capturarem o último posto de comando. Por que tenho que fazer tudo sozinho? Que pressa é essa?
caminho para as latas velhas.